Olá, alma querida no coração de Deus, você está entrando em um dia simples, mas o texto que nos acolhe não é simples. É um grito lúcido que se tornou oração. É uma fratura que se tornou lugar de aliança. O Salmo 60 não começa na euforia. Ele se abre no reconhecimento de um abalo coletivo, como se a terra tivesse tremido sob os pés do povo. Ó Deus, tu nos rejeitaste, dispersaste e tu te iraste em levanta-nos. Salmo 60, versículo 1. Ouça esta palavra, sem temclar. Ela não acusa Deus levianamente. Ela fala com ele com verdade. Acontece que a alma honesta reconhece a brecha, o recuo, o espalhamento, e escolhe levar tudo isso para o Deus da aliança, em vez de maquiar a fissura. A intenção desta manhã está aí. Aprender a começar o dia na verdade. Para caminhar na fidelidade, o Salmo põe em palavras a impressão que nem sempre nos atrevemos a nomear. Abalaste a terra, fendeste-a. Repara suas brechas, porque ela está vacilando. Salmo 60, versículo 2. Talvez suas últimas semanas se pareçam com isso. Uma organização que mal se sustenta, um relacionamento que se fendeu, uma coragem que vacila, um cansaço que aprofunda. O texto não pede que você se enrijeça, nem que sorria forçadamente. Ele propõe outro reflexo: levar a brecha a Deus e dizer-lhe claramente. Repara, isto parece simples, já é profético, pois a fé não nega a fissura. Ela apenas se recusa a dixalá, escrever o fim da história. É por isso que, desde o acolhimento, instalaremos uma postura, encarar de frente o que vacila e orar de frente para aquele que levanta. O salmista fala de um cálice amargo bebido pelo povo. Fizeste ver ao teu povo coisas duras. Fizeste-nos beber um vinho de atordoamento. Salmo 60, versículo 3. Há estações em que se caminha cambaleando, não por falta de vontade, mas porque o abalo foi real. Este versículo lhe autoriza a dizer esta vertigem, não para se comprazer nela, mas para pedir sua cura. A intenção desta manhã, então, é dupla. Primeiro, nomear a dureza sem teatro, sem exagero, sem queixa interminável. Segundo, buscar na palavra a promessa que responde, não uma promessa barulhenta, mas um compromisso de aliança. E a resposta chega, precisa, forte, surpreendentemente terna, deste aos que te temem uma bandeira, para que seja desfraudada por causa da verdade. Salmo 60, versículo 4. A bandeira é o ponto culminante do acolhimento no coração. Do vento contrário, Deus dá um sinal para içar, uma referência para levantar, um centro para olhar. O que isto quer dizer para o seu dia? Que você não o começa de mãos vazias diante do barulho das notícias e do cansaço dos recomeços. Você o começa com uma bandeira para desfraudar. Na Bíblia, a bandeira não é um adereço decorativo. É um sinal de identidade e de reunião. Um emblema plantado no alto para que os dispersos recuperem a direção. Ela marca a presença do rei no meio dos seus. Ela lembra que a verdade não é um conceito, mas uma senhoria. Sob esta bandeira, o pânico perde seus direitos e as comparações perdem seu poder. Sob esta bandeira, os passos aprendem a se regular, não na ansiedade ambiente, mas na fidelidade de Deus. O acolhimento do Salmo 60 não idealiza nada. Ele ordena tudo. Ele o convida a passar do rumor à palavra, da dispersão à reunião, do orgulho tenso à súplica simples. As palavras do salmista se tornam suas palavras. Levanta-nos. Repara. Dá a bandeira. Salva com a tua destra. Ouve-nos. C.F. Salmo 60, versículos 1, 2, 4 e 5. Longe de enfraquecer esta maneira de orar, o fortalece. Ela o tira do voluntarismo que esgota e da resignação que resseca. Ela o recoloca sob a autoridade de um Deus que fala, que mede, que governa, que socorre. Como dirá mais adiante o mesmo Salmo, para gravar a intenção na fronte do dia, dá-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. Com Deus faremos proezas, pois Ele calcará aos pés os nossos adversários. Salmo 60, versículos 11 e 12. Você não despreza os auxílios humanos. Você apenas se recusa a faz-clós de ídolos. Veja a pedagogia do acolhimento.
Ela tem 4 movimentos simples que você pode adotar desde já. Primeiro movimento, a lucidez. Dizer o que treme, a terra vacila. Salmo 60, versículo 2. Na sua linguagem de hoje, isto pode se tornar: meu ritmo vacila, minha paciência vacila, minha confiança vacila. Segundo movimento, a oração. Repara as suas brechas. Salmo 60, versículo 2. Você não se faz arquiteto da própria consolidação. Você a pede àquele que edifica com verdade. Terceiro movimento, o sinal. Deste uma bandeira. Salmo 60, versículo 4. Você issa acima de seus pensamentos uma referência de verdade. A senhoria de Deus, sua palavra estável, seu nome fiel. Quarto movimento, a esperativa, para que os teus amados sejam livrados. CF, Salmo 60, versículo 5. Você se mantém pronto a receber, a obedecer, a avançar quando a direção se precisar, para que esta bandeira não permaneça uma imagem. Dê-lhe um nome bíblico. Você pode murmurar, como outrora Israel, no combate: nós nos alegraremos na tua salvação, e em nome do nosso Deus, arvoraremos pendões. Salmo 20, versículo 5. Você pode confessar: o Senhor é a minha bandeira. O que a tradição entende a partir da revelação dada após o livramento, quando um altar foi nomeado com um nome que proclamava a vitória e a presença. Você pode, muito simplesmente, escrever no limiar do seu dia: eu pertenço a Cristo, e o seu nome se torna o estandarte que regula a sua respiração. Assim, a bandeira não é uma bandeira de guerra agressiva. Ela é um sinal de pertencimento e de direção, que protege da flutuação e do cinismo. Acolher o dia com o Salmo 60 é também aprender a ajustar a sua linguagem. A alma apressada se lança em promessas grandiosas que não duram o dia. A alma desencorajada se encerra em constatações que não abrem futuro. A palavra lhe oferece uma terceira via: falar verdade e falar esperança. Verdade quando você diz: há brechas. Esperança quando você diz: Deus repara. Verdade quando você diz: eu vacilo. Esperança quando você diz: tu levantas. Verdade quando você diz: o auxílio humano tem seus limites. Esperança quando você diz: com Deus faremos proezas. Salmo 60, versículo 12. Este equilíbrio não é diplomacia, é a saúde da oração. Ele protege da ingenuidade como do desespero. Você pode desde já realizar um ato concreto de intenção. Escolha um lugar do seu dia mesmo discreto: um canto de mesa, uma escrivaninha, um telefone, um corredor. Coloque sua mão sobre ele e diga, com as palavras do Salmo: levanta, repara, bandeira, livra, ouve. Depois, acrescente uma frase de confiança tirada de outro salmo: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Salmo 46, versículo 1. Você acaba de abrir um espaço de verdade e de fé no seu cotidiano. Repita este gesto nos lugares que lhe parecem incertos: uma conversa por vir, um dossiê a defender, um cansaço que se instala, um próximo a carregar. Você não recita fórmulas, você desfralda uma bandeira. Acolher assim é também consentir com a medida de Deus mais adiante. O Salmo 60 relata uma palavra do Senhor que falou na sua santidade, e mede os territórios, nomeia as fronteiras, reparte a herança. A intenção desta manhã prepara este momento. Você se exercita a reconhecer sua voz quando ela lhe dar uma medida concreta. Talvez seja um desacelerar salutar, talvez uma audácia necessária, talvez uma restituição a empreender, talvez um limite a colocar sem dureza, talvez uma porta a atravessar. Quando Deus fala, Ele não se dirige ao seu sonho, Ele se dirige à sua caminhada. A bandeira que você issa não é um véu para se abstrair do real, é uma luz para nele se conduzir com retidão. Você perceberá então que o Salmo o livra de duas ilusões. A primeira é crer que tudo depende de você, então a brecha o esmaga. A segunda é crer que nada depende de você, então
a brecha o adormece. Entre as duas o acolhimento o coloca sob aliança. Deus repara, e você se mantém. Deus fala, e você obedece. Deus livra, e você caminha. Deus dá a bandeira, e você a levanta. Esta cooperação humilde e forte torna o dia praticável. Ela o autoriza a realizar gestos simples que mudam o ar. Abençoar antes de entrar. Respirar antes de responder, orar. Antes de concluir, agradecer depois de receber. Se uma dúvida o atravessar, e ela atravessará. Lembre-lhe estes 2 versículos que enquadram o dia como 2 pilares. O primeiro pilar é o pedido. Dá-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. Salmo 60, versículo 11. O segundo pilar é a promessa. Com Deus faremos proezas, pois Ele calcará aos pés os nossos adversários. Salmo 60, versículo 12. Você não transforma estas palavras em slogans, você as faz de respirações. Quando o pânico sobe, você inspira o pedido. Quando o ímpeto enfraquece, você inspira a promessa. Não se trata nem de autossugestão, nem de otimismo. Trata-se de caminhar sob uma palavra mais pesada que o barulho. Finalmente, deixe o acolhimento se tornar intercessão. O Salmo 60 não fala de um indivíduo isolado. Ele carrega um povo, carregue, pois, com você aqueles que o rodeiam. Uma pessoa desencorajada, um lar cansado, uma equipe em tensão, uma igreja fragilizada, uma cidade ferida. Desfraude a bandeira sobre os seus nomes. Levanta-os, repara, livra. P. A bandeira não pertence a um só. Ela reúne, e você descobrirá que, quando ora assim, seu coração se torna menos estreito, sua paciência menos frágil, sua alegria menos caprichosa. Não porque tudo se arrume de repente, mas porque você vive sob um sinal e numa aliança. Eis a intenção desta manhã. Lucidez sem desespero, fé sem ingenuidade, bandeira sem agressividade, obediência sem frenesi. Você pode agora dizer com calma: Senhor, Tu vês as brechas, Tu ouves a vertigem, Tu dás a bandeira, eu me coloco sob ela. Aprenderei hoje a Tua medida, receberei o Teu socorro, caminharei ao Teu passo, e se meus passos tropeçarem, direi novamente: levanta, repara, bandeira, livra. P. Então, suavemente, a fissura não será mais um fim. Ela se tornará um lugar de passagem para mais verdade e mais paz. Que o Senhor plante sua bandeira sobre sua casa, sobre seu trabalho, sobre suas decisões. E que Ele devolva ao seu coração a estabilidade que vem do alto. Amém, ó Deus. Tu nos rejeitaste, dispersaste, Tu te iraste, levanta-nos, abalaste a terra, fendeste-a. Repara suas brechas, porque ela está vacilando, fizeste ver ao teu povo coisas duras. Fizeste-nos beber um vinho de atordoamento. Deste aos que te temem uma bandeira, para que seja desfraudada por causa da verdade. Salmo 60, versículos 1 a 4. Receba estas linhas como um diagnóstico, sem complacência e um remédio já em marcha. O Salmo 60 não embeleza a realidade. Ele a diz com uma honestidade que desarma os refinamentos da negação. Ele ousa atribuir a Deus o que a experiência sente como um recuo. Tu nos rejeitaste. Ele ousa nomear o estado coletivo que as crises provocam. Dispersos. Ele ousa até enfrentar o enigma de uma ira percebida. Tu tiraste. No entanto, esta franqueza não acusa Deus de capricho. Ela confessa que nada escapa à sua senhoria, nem mesmo as estações em que tudo vacila. A oração não foge da inteligência. Ela abre a cena sob o olhar da aliança. É este movimento que o primeiro versículo inaugura. Reconhecer o abalo e imediatamente abrir a boca para dizer o verbo que faz viver. Levanta-nos, já. A súplica modifica a atmosfera. Ela se recusa a deixar a fissura contar o fim. Abalaste a terra, fendeste-a. Repara suas brechas, porque ela está vacilando. Salmo 60, versículo 2. A linguagem se torna telúrica, tera, fenda, brechas, vacilar.
Conhecemos estes abalos em escalas diversas. Às vezes, eles são geográficos e históricos. Frequentemente, são interiores e relacionais. Um coração pode ser uma terra que se fende. Uma família pode ser um chão que vacila. Uma equipe pode ser um território abalado. O Salmo não convida à postura heróica nem à minimização pudica. Ele convida a levar a brecha a Deus, precisamente porque Ele é o único arquiteto capaz de reparar, sem falsificar. Reparar, aqui, não é mascarar. Reparar é consolidar, realinhar, reedificar com verdade. Há uma profunda dignidade nesta oração. Em vez de improvisar escoras de emergência, em vez de maquiar o ângulo fendido com palavras suaves, o salmista pede a verdadeira restauração. É uma fé prática e responsável. Ela sabe que um muro coberto, com um véu bonito, não se torna estável por isso. Fizeste ver ao teu povo coisas duras, fizeste-nos beber um vinho de atordoamento. Salmo 60, versículo 3. Este versículo diz o efeito das provas acumuladas. Se caminha cambaleando, não por falta de vontade, mas porque o cálice foi amargo. O vocabulário do vinho de atordoamento torna perceptível a vertigem moral e emocional, onde se perde a linha reta, onde as referências tremem, onde as palavras escorregam. O Salmo autoriza esta constatação. E isto já é graça, pois enquanto nos recusamos a reconhecer o atordoamento, nos afundamos na confusão. Aqui, o Espírito lhe ensina uma lucidez que não é cínica. Sim, coisas duras se impuseram. Sim, a alma foi balançada. Sim, o próprio hábito de orar pôde se turvar. Mas o fim do versículo não é um ponto final. A frase seguinte brota como uma maré vazante. Deste aos que te temem uma bandeira, para que seja desfraldada por causa da verdade. Salmo 60, versículo 4. No coração da vertigem, Deus não responde primeiro com uma tampa anestesiante. Ele dá um sinal para levantar. A bandeira, na Escritura, não é um acessório de desfile. É um ponto de reunião, um sinal de identidade. Um emblema plantado no alto para que os dispersos recuperem o centro. Ela indica onde se encontra o rei no meio do seu povo. Ela não é agitada pelo pânico. Ela é erguida pela fé. Ela não é a vitória enganosa. Ela é a referência que permite retomar a formação, retomar o fôlego, retomar a rota. A menção, por causa da verdade, especifica a função do estandarte. Se desfralda a bandeira não para alimentar um fervor arrogante, mas para alinhar os olhares na verdade de Deus. Ela não é a reivindicação de um campo contra outro. Ela é a afirmação de uma senhoria contra a mentira que dispersa. Ela não excita o ego religioso. Ela pacifica a caminhada sob um nome. Desfralde esta bandeira no limiar do seu dia. Diga-o sem grandiloquência. Eu me coloco sob o teu nome, Senhor. Eu não me pertenço. Eu te pertenço. Este desfraldar não tem nada de mágico. É uma disciplina de consciência, um gesto interior que muda o centro de gravidade. A alma que levanta a bandeira cessa de se explicar infinitamente. Ela se expõe à luz da verdade. Ela recusa a sedução do atordoamento. Este vinho que dá a ilusão de um vigor, mas que desorienta. Ela recusa também a letargia da resignação, este cansaço que chama a brecha de destino. A bandeira lembra que a verdade não é um conjunto de argumentos, mas uma presença que governa, Deus, falando na sua santidade. Rediz quem Ele é e ao que Ele nos convida. Voltemos à entrada do Salmo para ler nele uma pedagogia em 4 traços. O primeiro traço é a franqueza. Tu nos rejeitaste, tu te iraste. Salmo 60, versículo 1. A oração não maquila o sentimento de abandono. Ela ousa discló aquele que pode responder. Esta franqueza já é confiança. Só uma relação segura permite falar assim. O segundo traço é a súplica imediata. Levanta-nos. A alma não se compraz na constatação. Ela solicita o levantamento, ato por ato, hora após hora. O terceiro traço é o pedido direcionado. Repara as suas brechas. Não se pede um ambiente. Pede-se uma obra. O quarto traço é a recepção de um sinal. Deste uma bandeira, Deus responde com uma referência a levantar,
com um centro a olhar, com uma orientação a recuperar. Esta gramática da fé atravessa o tempo porque corresponde à própria natureza da aliança. Verdade, súplica, sinal, caminhada. É tentador buscar outras bandeiras para atravessar os dias duros. A bandeira do orgulho oferece a ilusão de um reerguimento, mas ela endurece e quebra. A bandeira da raiva dá uma energia breve, mas ela consome mais do que edifica. A bandeira da nostalgia torna as dispersões mais amargas, pois fixa o olhar para trás. A bandeira da astúcia promete atalhos, mas ela perde a alma nos espinheiros. O Salmo 60 propõe outra coisa: o estandarte da verdade. A verdade não adula, ela liberta. Ela o faz sair da vagueza para habitar o real iluminado. Ela pede renúncias, certamente, mas dá apoios sólidos. Sob esta bandeira, você renuncia a sustentar o mundo só pela sua vontade. Você aceita ser sustentado por uma palavra que não engana. Esta passagem oferece também uma releitura espiritual dos nossos atordoamentos. Existem vinhos que atordoam a alma, o barulho contínuo dos fluxos, as comparações que esgotam, as promessas irreais, as raivas recicladas, as meias-verdades que acomodam, a cálices que bebemos sem saber e que nos fizeram vacilar na oração, falar rápido demais, julgar sem discernimento, adiar o que pedia para ser reparado. A bandeira se ergue contra estas embriaguezes. Ela não demoniza a alegria. Ela desmascara as anestesias. Ela não despreza a emoção. Ela a recoloca no seu lugar. Serva, não mestra. Ela não nega a dor. Ela lhe recusa o direito de se tornar a única narradora. Assim, a verdade se torna médica novamente. Ela expõe, ela cura, ela fortalece. A força deste texto está também na pequena conjunção que muda tudo. Tu nos tens, mas tu deste. Esta oposição não é teórica. Ela estrutura um dia inteiro. Há realidades que nos ultrapassam. Tempos de endurecimento, estações de dispersão. Mas Deus Ele dá um sinal e uma direção. Entre estas duas afirmações se insere a nossa resposta. Levantar a bandeira é passar do sofrer ao responder. Você não nega o abalo. Você se recusa a ser absorvido por ele. Você saúda o sinal. Você se reordena em torno dele. Então, suavemente, a terra interior cessa de se fissurar mais. Ela começa a se consolidar onde a verdade toma lugar. Deixe finalmente esta passagem iluminar sua relação com a comunidade. O Salmo fala no plural. Tu nos rejeitaste, fizeste ver ao teu povo, deste aos que te temem. A bandeira não é o apanágio de um indivíduo heróico. Ela é um sinal comum. Levanta-se ela para que os dispersos se reúnam, para que os isolados recuperem a linha, para que os feridos se sintam carregados por um centro maior do que eles. Esta manhã, pense em um lugar do seu povo, onde a brecha é visível, um laço fendido, um serviço exausto, uma confiança danificada. Desfraude a bandeira sobre ele na oração. Não slogans, mas a palavra. Diga menos assobriamente. Senhor, repara. Senhor, levanta. Senhor, reúne. E se o Espírito lhe sugerir uma ação concreta, obedeça com doçura. Uma restituição, uma visita, uma palavra verdadeira, uma mão estendida, um limite saudável. A bandeira desperta gestos ajustados. O Salmo 60, nestes primeiros versículos, traça, portanto, uma rota de maturidade. Ele o autoriza a dizer sem rodeios. Coisas duras nos foram mostradas. Ele o ensina a rejeitar as estratégias de sobrevivência que se contentam em mascarar. Ele lhe confia um grito que abre o céu. Levanta-nos. Ele põe em seus lábios um pedido preciso. Repara, ele põe em suas mãos um sinal a levantar. Uma bandeira para a verdade. Sob este sinal, os passos se reaprendem. Sob este sinal, a alma retoma o fôlego. Sob este sinal, as dispersões começam a se converter em reuniões. Se você busca uma frase para acompanhar o dia, guarde a curvatura destes versículos. Comece com a lucidez. Tu abalaste, tu fendeste. Prossiga com a súplica. Repara
Levanta. Continue com um sinal. Tu deste a bandeira. Termine com a orientação. Pela verdade, camine. Cada vez que a vertigem tentar retomar seu lugar, levante os olhos. A bandeira está lá. Cada vez que o discurso interior virar para o excesso de severidade ou o excesso de indulgência, volte à verdade. Ela não acaricia, ela cura. Cada vez que a dispersão avançar, reúna-se sob o nome. Você pertence. Você não está a descoberto. Você não tem que se salvar por si mesmo. Então, estes 4 versículos, mesmo permanecendo realistas, se tornam limiares de esperança. Eles não prometem que a brecha se fechará num piscar de olhos. Eles prometem que Deus se mantém na história, que Ele dá um sinal, que Ele governa pela verdade. Eles não o carregam com um heroísmo impossível. Eles lhe oferecem uma fidelidade praticável. Eles não alimentam o orgulho religioso. Eles alimentam a humildade corajosa. E se, no caminho, você fraquejar, lembre-se do movimento último que o Salmo formulará mais adiante, e que já está contido em nossa passagem. Não é o socorro humano que salvará, mas Deus que pela sua destra responderá. Enequato, isso levante a bandeira, não como uma ameaça, mas como uma confissão pacífica. Tu reinas, Senhor, e a tua verdade nos reúne. Sob este sinal, mesmo uma terra fendida se torna a terra prometida novamente. Sob este sinal, mesmo um coração vacilante recupera a verticalidade. Sob este sinal, as horas cessarão de ser uma fuga. Elas se tornarão novamente uma caminhada. Amém. Senhor meu Deus, eu venho diante de ti, sem rodeios. Não maquilo a fissura, nem forço um sorriso. Falo verdade, como o Salmo me ensina. Ó Deus, tu nos rejeitaste, dispersaste e tu te iraste, e levanta-nos. Salmo 60, versículo 1. Tomo estas palavras na minha boca, não para te acusar, mas para abrir minha ferida à tua luz. Onde me sinto rejeitado, alcança-me. Onde me vejo disperso, reúne-me. Onde percebi a tua santa ira sobre os meus compromissos, não me deixes no afastamento. Levanta-me, não quero nem negar o abalo, nem me resignar a ele. Me viro para ti, pois és a aliança fiel que ainda repara. Abalaste a terra, fendeste-a. Repara suas brechas, porque ela está vacilando. Salmo 60, versículo 2. Senhor, eu te trago minhas brechas com seus nomes concretos. Há falhas na minha coragem, fendas nas minhas relações, rachaduras na minha paciência. Às vezes o meu interior treme como uma terra sacudida. Não quero colar pensos em um muro fendido, quero a tua restauração profunda. Repara as brechas que eu cavei por leviandade. Repara as brechas que a vida abriu por violência. Repara as brechas que o medo mantém com seus cenários. Repara, pois só o teu dedo cura, sem falsificar. Peço-te a retidão que consolida, a verdade que realinha, a doçura que reconstrói. Apaga de mim o reflexo de dissimular. Substitui-o pela graça de confessar e obedecer. Fizeste ver ao teu povo coisas duras. Fizeste-nos beber um vinho de atordoamento. Salmo 60, versículo 3. Nomeio diante de ti esta vertigem. Houve semanas em que avancei cambaleando, não por capricho, mas porque o cálice foi amargo. Perdi a linha reta, minhas palavras escorregaram, minhas prioridades se confundiram. Perdoa as horas em que falei rápido demais, reagi forte demais, julguei sem discernimento. Livra-me do vinho do atordoamento que eu mesmo derramo quando me empanturro de rumores, de ecrãs, de comparações, de promessas irreais. Derrama antes em mim a sóbria alegria da tua presença. Derrama a paz que guarda, como está escrito, a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o vosso coração e a vossa mente em Cristo Jesus. Epístola aos Filipenses, capítulo 4, versículo 7. Que esta paz seja mais forte que o pânico, mais duradoura que a euforia, mais profunda que as minhas oscilações. Agarro com gratidão o sinal que tu dás, diste aos que te temem uma bandeira, para que seja desfraudada por causa da verdade. Salmo 60, versículo 4. Hoje, levanto a tua bandeira sobre a minha cabeça e sobre a minha casa. Ergo-a sobre as minhas decisões e sobre os meus limiares.
Planto-a no meio das minhas conversas e no coração do meu trabalho. A tua bandeira não é uma bandeira de raiva. Ela é o estandarte da tua verdade, a referência que me reúne quando me disperso. Sob ela, renuncio ao orgulho que endurece, à raiva que consome, à astúcia que perde. Sob ela, aprendo o ritmo da fidelidade. Um passo justo de cada vez, uma palavra verdadeira de cada vez, um gesto humilde de cada vez. Confesso calmamente, eu te pertenço, Senhor. O teu nome é o meu abrigo, a tua verdade o meu leme, para que os teus amados sejam livrados. Salva com a tua destra e ouve-nos. Salmo 60, versículo 5. Coloco-me na tua preferência de aliança. Salva com a tua destra, onde estou enlaçado em nós antigos. Salva com a tua destra, onde o ressentimento se incrusta. Salva com a tua destra, onde a iniquidade se banaliza. Salva com a tua destra, onde me esgoto a carregar tudo. Ouve-me quando grito, mesmo se o meu grito é baixo. Ouve-me quando suspiro, mesmo se as minhas palavras faltam. Ouve-me quando me calo, porque o cansaço é pesado. Tu ouves, tu compreendes, tu livras. Tomo apoio na tua palavra e avanço. Mantenho-me atento ao que declaras, na tua santidade. Tu falas, tu medes, tu governas. O teu reinado não é teórico. Ele alcança o hoje. Recebo as tuas medidas como curas, se tu desaceleras. Aceito desacelerar, se tu apressas, avanço sem demora. Se tu fechas uma porta, cesso de a forçar. Se tu abres uma porta, cesso de excitar. Dá-me a coragem de uma restituição quando se impõe, a nobreza de um perdão quando é pedido, a clareza de um limite quando protege os corações. Inscreve em mim a oração de obediência. Confia no Senhor de todo o teu coração. Não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Provérbios, capítulo 3, versículos 5 e 6. Endireita as minhas veredas, Senhor, que elas sejam praticáveis para a verdade. Quando a tentação de uma autossuficiência volta, lembro-me do teu veredicto, danas auxílio na angústia. Pois vão é o socorro do homem. Salmo 60, versículo 11. Não desprezo os auxílios humanos. Recuso fazer deles os meus ídolos. Recebo os conselhos como dons, as amizades como suportes, as terapêuticas como instrumentos, mas apoio-me primeiro em ti, minha rocha. És o meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Salmo 46, versículo 1. Onde me apoiei demais nas minhas manobras, para-me com doçura. Onde me paralicei por medo de falhar, levanta-me com uma santa audácia. Um só passo justo, no lugar certo, inspirado por ti, vale mais que 1000 agitações. Quando o medo incha, ouço-te dizer novamente: não temas, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu te fortaleço, e te ajudo, e te sustento com a destra da minha justiça. Isaías, capítulo 41, versículo 10. Recuso ser dirigido pelo alarme. Aceito ser conduzido pela promessa. Recolo a minha respiração sob a tua senhoria. Instalo o meu pensamento no teu repouso. Alinho a minha vontade na tua paz. Dá-me viver este dia na justa tensão da esperança. Suficientemente tenso para obedecer sem moleza. Suficientemente repousado para não correr atrás do vento. Faço memória dos lugares onde a fenda é visível. Na minha saúde, onde o cansaço se aprofundou. Peço a tua disciplina amorosa. Dá ritmos que curem, pausas que santifiquem, decisões humildes que protejam. Nas minhas relações, onde palavras magoaram, peço a tua doçura firme, inspira as palavras que reparam, a franqueza que honra, a paciência que deixa amadurecer. No meu trabalho, onde a pressão aumentou, invoco a tua justiça. Guarda-me da ambiguidade e proteja-me de ganos injustos. Ensina-me a exatidão que protege os fracos e honra o verdadeiro. Nos meus pensamentos, onde a comparação suja, recebo a tua luz. Recuso medir-me aos outros, escolho habitar o meu chamado, sob a tua bandeira. Pronuncio novamente o grito que carrega: levanta-nos. Salmo 60, versículo 1. Levanta o meu olhar, para que não fique fixo na borda da fratura. Levanta as minhas mãos,
para que sirvam sem se endurecer. Levanta os meus joelhos, para que se dobrem diante de ti, sem ceder ao medo. Levanta minha boca, para que abençoe em vez de morder. Levanta o meu coração, para que espere sem ingenuidade. Onde a amargura se incrusta, arranca menos-a com a raiz. Onde a vergonha cola, limpa menos-a sem me esmagar. Onde o orgulho se desliza, desmascara-o sem me humilhar. Que o teu fogo purifique a palha e guarde o ouro. Que o teu sopro afaste a bruma e revele a rota. Desfraldo também a bandeira por aqueles que amo, pois o salmo fala no plural. Levanto teu nome sobre aqueles que fraquejam, sobre aqueles que choram, sobre aqueles que se sentem rejeitados. Faze da minha oração uma reunião discreta. Reúne, repara, livra, ouve. E se me cabe agir, mostra-me o gesto justo, nem teatral, nem tardio. Uma visita que levante, uma mensagem que pacifique, uma restituição que liberte, um limite que proteja. Não quero me esconder atrás da oração para evitar a obediência. Não quero me lançar na ação para esquivar a dependência. Ensina-me o equilíbrio da aliança. Orar, escutar, obedecer. Com Deus faremos proezas, pois Ele calcará aos pés os nossos adversários. Salmo 60, versículo 12. Não transforma esta frase em slogan. Faço dela a minha paciência e a minha força. As proezas de que falas são muitas vezes fidelidades discretas. Sustentar um sim custoso, dizer um não salutar, suportar sem retribuir o mal, restituir o que deve ser, recomeçar após a queda, abençoar quando me sinto esquecido, trabalhar com retidão quando ninguém vê, esmaga os adversários que se levantam contra minha vocação, a acusação interior que me paralisa, a tentação que rói, o cinismo que congela, o medo que arranha, a preguiça que adormece. Que o teu reinado se instale até nos meus hábitos e nos meus reflexos. Abrigo-me sob a tua bandeira na noite, como de manhã. Quando a memória me devolve os fracassos, refugo-me na tua misericórdia. Quando o amanhã me preocupa, refuga-o-me na tua eternidade. Quando o presente me esgota, refugo-me na tua paz. E concluo a minha oração com uma oferenda simples. Entrego-te este dia, com as suas brechas e os seus possíveis. Faze dele um altar discreto, onde a tua fidelidade se conta em atos sóbrios. Escreve nos meus limiares esta inscrição invisível: verdade, paz, justiça. Coloca na minha testa este sinal visível para ti, a bandeira do teu nome, Senhor. Volto à fonte e digo calmamente: dá-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. Salmo 60, versículo 11. Tu és o meu socorro. Tu és o meu libertador. Tu és a minha medida. Com Deus faremos proezas. Salmo 60, versículo 12. Não clarões para aparecer, mas fidelidades que edificam. Que o teu espírito cele em mim a postura que o Salmo suscitou. Lucidez sem desespero, fé sem ingenuidade, obediência sem frenesi, esperança sem negação. Sob a tua bandeira, entro nas minhas horas. Sob a tua mão, aprendo a paz. Sob a tua palavra, caminho, e tudo o que faço hoje, faço em aliança em nome de Jesus Cristo. Amém. Receba agora, em nome de Jesus Cristo, uma bênção que sela o seu dia como uma bandeira erguida acima dos seus passos. Que ela repouse na sua testa, que guarde os seus limiares, que pacifique os seus gestos, que firme a sua rota. Ela não nasce de um desejo vago, mas da palavra que atravessou a nossa oração. Ó Deus, tu nos rejeitaste, dispersaste. Levanta-nos. Salmo 60, versículo 1. Que esta súplica se torne para você uma escada posta entre a sua fragilidade e a força fiel da aliança. Onde você se sentiu rejeitado, que a mão do Senhor o alcance. Onde você se viu disperso, que a sua voz o reúna. Onde você percebeu a sua santa severidade, que a sua misericórdia o reconduza ao coração. Abençoa agora os seus lugares de fissura à luz da promessa. Abalaste a terra, fendeste-a. Fendeste-a. Repara as suas brechas, porque ela está vacilando. Salmo 60, versículo 2.
Que o Deus que fala na sua santidade faça obra de arquiteto na sua história, que ele não cole pensos na fachada, mas que consolide a estrutura, que as brechas do cansaço sejam preenchidas pela sua paz, que as fendas da amargura sejam fechadas pela sua doçura, que as rachaduras do desencorajamento sejam aterradas pela sua esperança. Não abençoo a negação que maquila, nem a dureza que quebra. Abençoo a verdade que cura. Sob esta verdade, que os seus muros recuperem o alinhamento, que as suas portas recuperem o eixo, que a sua casa interior se torne habitável novamente. Abençoo a sua cabeça e o seu coração. Contra o atordoamento dos dias duros, fizeste-nos beber um vinho de atordoamento. Salmo 60, versículo 3. Que o Espírito do Senhor substitua a embriaguez do barulho, pela sóbria alegria da sua presença. Que o seu pensamento se desembarace dos rumores que cansam, das comparações que sujam, das promessas demasiado brilhantes que desiludem. Que uma paz superior guarde o seu coração e os seus pensamentos. Uma paz mais forte que o pânico, mais duradoura que a euforia, mais profunda que as oscilações, quando a vertigem ameaçar, que o seu fôlego recupere o ritmo do céu, quando a confusão se espessar. Que a luz simples volte, um passo justo, uma palavra verdadeira, um gesto humilde. Coloco sobre você o sinal que Deus dá. Deste aos que te temem uma bandeira, para que seja desfraldada por causa da verdade. Salmo 60, versículo 4. Em nome de Jesus, que a bandeira da verdade seja levantada sobre a sua casa, sobre o seu trabalho, sobre as suas relações, sobre as suas decisões, que ela se torne a sua referência quando tudo o espalha, o seu ponto de reunião quando os ventos se cruzam, a sua direção quando as bússolas se enlouquecem. Sob esta bandeira, declaro que o orgulho perde a sua dureza, que a raiva perde a sua mordida, que a astúcia perde os seus caminhos. Sob esta bandeira, que se reaprenda a fidelidade. Avançar sem frenesi, esperar sem se resignar, falar sem magoar, corrigir sem humilhar, colocar os limites sem dureza, pedir perdão sem se diminuir. Abençoa a sua oração para que se torne primeiro reflexo e não último recurso, para que os teus amados sejam livrados. Salva com a tua destra e ouve-nos. Salmo 60, versículo 5. Que o seu coração clame sem demora, que a sua boca invoque sem teatro, que a sua confiança se desdobre sem cálculo. No dia apertado, que a destra do Altíssimo se estenda. Na curva estreita, que uma saída se abra. No momento justo, que um socorro chegue. E quando o livramento vier, que a sua gratidão seja precisa. Que o seu testemunho seja humilde. Que a sua alegria se torne contagiante sem ser invasiva. Abençoa a sua obediência sob a voz que falou na sua santidade. Salmo 60, versículo 6. Que uma medida clara o alcance. Desacelerar quando for preciso. Avançar quando for preciso. Restituir quando for preciso. Colocar quando for preciso. Atravessar quando for preciso. Que o Espírito o guarde de forçar as portas que Deus fecha e de negligenciar as portas que Ele abre. Que os seus sim recuperem o peso da verdade e os seus não a paz da justiça. Abençoo as suas assinaturas, as suas contas, os seus prazos, as suas mensagens. Que a retidão as atravesse. Abençoo os seus perdões, os seus silêncios, as suas palavras cortantes. Que a caridade as habite. Abençoo a sua dependência feliz. Dá-nos auxílio na angústia, pois vão é o socorro do homem. Salmo 60, versículo 11. Receba os auxílios humanos como dons, mas não lhes faça carregar o peso de Deus. Que nenhuma manobra se torne o seu Deus. Que nenhum medo se torne a sua lei, que nenhum sucesso se torne o seu ídolo. Que o Senhor seja o seu refúgio e fortaleza, um socorro bem presente. No lugar do alarme, que Ele lhe dê a súplica. No lugar do controle, que Ele lhe dê o abandono lúcido. No lugar da resignação, que Ele lhe dê a esperança teimosa. Abençoo a sua coragem para as fidelidades discretas que o Salmo chama proezas. Com Deus faremos proezas, pois Ele calcará aos pés os nossos adversários. Salmo 60, versículo 12. Que as suas proezas sejam a constância de um sim sustentado, a nobreza de um
não necessário. A restituição cumprida sem barulho. A verdade dita com doçura. A paciência mantida sem amargura. A bênção pronunciada onde se esperava uma picada. Que o Senhor esmague os adversários invisíveis que se levantam contra a sua vocação. A acusação interior, a tentação persistente. O cinismo que congela. O medo que morde. A preguiça que adormece. Que a alegria do Senhor seja a sua força e que a sua paz seja o seu árbitro. Abençoa a sua comunidade e aqueles que você carrega, pois a bênção transborda o singular. Que a bandeira da verdade se eleve sobre os seus laços. Que um sopro de reconciliação passe. Que uma palavra de clareza se dê. Que uma mão de socorro se estenda. Que um limite protetor se instale. Que o Senhor transforme as suas brechas em portas de aliança, os seus cansaços em lugares de reerguimento, as suas dispersões em reuniões sob o seu nome, e agora selo tudo isso na oração do Salmo, como um selo de aliança sobre o seu dia. Levanta, repara, bandeira, libra, UV, que estas 5 palavras se tornem 5 pedras postas no caminho que se abre, que guardem a sua memória quando o esquecimento puxar a sua manga. Que protejam o seu passo, quando a hesitação pesar no seu tornozelo. Que iluminem a sua boca, quando a tentação de magoar vier. Que abriguem o seu coração, quando a noite se aproximar. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te conceda graça. Que o Senhor volte para ti o seu rosto e te dê paz. Que Ele escreva na tua testa a bandeira do seu nome. Que Ele inscreva nas tuas portas a verdade que liberta. Que Ele coloque nas tuas mãos a doçura firme que repara. Que Ele devolva aos teus passos a estabilidade da sua presença. E que este dia, no meio das brechas do mundo, se veja na tua vereda a salvação de Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.